Foi decidido. Me chame quando quiser. Segundo round. Lutem. Certo. Deixa comigo. Esse é o game. O vitorioso foi decidido. Último round. Lutem. E vou eu. Esse é o Genjutsu Supremo. Eu governo tudo por aqui. Ele pó. Não há como vencer esse genjutsu. Tudo pronto. Estou sem.
Ativo eu! Que a batalha comece! Vou dar um ativo eu! Posso permitir que o título de Hokage, que eu herdei dos meus antepassados, seja sujado. O vitorioso foi decidido. Eu não vou cair tão facilmente.